Olá, minha gente, tô aqui na chácara e vocês repararam aqui, o trator tá arando tudo, olha aí, arando e a terra vai ficando assim. Aí você talvez não entenda nada de terra, nem precisa entender, a não ser que seu ramo seja esse. Aí você fala assim, mas pra que o trator faz isso? Pra que a gente paga pra arar a terra? Olha aqui, vocês estão vendo aqui? Ó, a terra tá toda solta, ó, soltinha, ó, qualquer coisa que você mexe, ela tá solta. O que acontece? A terra solta assim. Antes de arar, ela estava compactada, estava dura. E aí, a chuva bate, escorre. A semente bate, não entra. Quando você ara ela, revira a terra, ela deixa de estar compactada e ela fica preparada para você poder jogar a semente de qualquer coisa. No caso aqui, nós estamos arando para só plantar um capim. E aí você joga o capim, joga o adubo, e a terra cresce, desculpa, a terra não, a planta cresce e vira uma bênção, né? A coisa mais bonita é um pasto bem formado, olha lá, como é que tá todo. A pergunta e a resposta é a seguinte, para que se faz isso? Para que a gente possa ter mais produtividade. E uma coisa interessante que eu tava pensando sobre isso, é que tem gente que nada cresce na vida dele, viu? Nada, nada, o coração dele é duro, sabe? E aí, Deus precisa passar o arado, e o arado, uma das coisas que você entende do arado é que o arado ele corta a terra, ele sai rasgando a terra, né? Corta, vamos dizer assim, fere a terra para produzir mais. Sabia que em nossas vidas, algumas vezes, não é que Deus nos fere, não? Ah, Deus me feriu. Não, Deus fere, não. Às vezes ele permite que algumas coisas aconteçam conosco para o nosso coração ser rasgado um pouquinho e aí poder cair a palavra de Deus em nossas vidas para quando vier a chuva nós termos o melhor proveito. E quando isso não acontece, nosso coração duro, a gente perde a chamada, perde a semente, perde a estação das chuvas e assim por diante. Por isso, meu povo, que está me ouvindo aí, não importa quem você seja, por isso que nós precisamos, dia após dia, permitir que o nosso coração seja mudado, transformado, sejamos mais sensíveis à voz de Deus, permitir que Ele rasgue o nosso coração, para que toda a dureza da nossa vida saia e nós possamos ser pessoas melhores, aperfeiçoadas e prontas, a terra pronta para receber a semente e a chuva de Deus. Que 2017 caiu muita chuva na sua vida, mas que o seu coração seja rasgado como essa terra, para que você possa receber o melhor de Deus na sua vida. Pensa sobre isso, que Deus te abençoe.